Então, a gente vai começar a nossa aula de hoje, certo? Fazendo expressões, como eu já tinha falado, envolvendo adição, subtração, multiplicação e divisão na parte de fração e números decimais, certo? Vocês têm duas opções. Ou trabalha tudo em fração, ou trabalha tudo em decimal, certo? Vou colocar o primeiro exemplo aqui. Todo mundo com caderno e de preferência com lápis, né? Porque para a gente fazer as contas de lápis facilita bastante a nossa vida. Menos 3 décimos mais 2 décimos. Esse é o exemplo 1. Exemplo 2, 5 quartos mais 8 quartos menos 12 quartos. Exemplo 3, 17 quintos menos 8 quintos. Tudo isso daí que nós estamos vendo, exemplo 1, exemplo 2 e exemplo 3. O que é que vocês podem observar aí? O que é que tem de comum aqui entre eles? O que é que eu posso dizer? Uma característica? Denominador. Isso. Então, aí vocês observaram que os denominadores são iguais. Então, quando eu tenho... Menos. Certo? Tem dois menos aqui. Ok? Então, quando eu tenho... Fração, quando os denominadores são iguais, alguém sabe me dizer como é que eu reprovo? Repete o denominador. Isso vocês têm consciência, né? Quando os denominadores são iguais, a gente repete o denominador e resolve só os numeradores, ou seja, os de cima. No popular, como vocês chamam, os de cima, né? Certo. Eu quero que vocês botem a resposta aí, rapidinho. Já deu tempo de copiar e dá tempo de responder. Quando eu tenho menos na frente do parênteses, o que acontece?
sei que 1 eu não posso dividir para 10, 1 eu não posso dividir para 4, mas 25 eu posso dividir para 5, né? Pode. E dá quanto? 5. Sempre que as frações der para a gente dividir, vocês dividem, ok? Eu vou dar esse mais aqui. O menos com o menos. Quem não lembra, ele é trocado e vira mais. Aqui foi a primeira resposta. Agora eu vou colocar um com os denominadores diferentes. Que aí eu quero que vocês me digam como é que a gente faz quando os denominadores são diferentes, ok? 2/5 menos 3/10. Agora eu estou vendo que tem um sinal de menos, mas eu estou vendo que os denominadores são diferentes. Então eu já sei que eu não posso repetir, porque eu tenho dois denominadores diferentes. Então, o que é que eu faço quando eu tenho denominadores diferentes? MMC. Então, aí a gente volta. Ah, mas eu não sei fazer MMC. Então, tem que praticar em casa, do mesmo jeito que a gente vai praticar nas aulas, certo? Se você lá no quinto ano ou no quarto, eu não lembro, não lembra como é que faz MMC, a gente vai relembrar agora, certo? O MMC serve para transformar esses dois números em um número só, porque o denominador tem que ser um número igual. Não posso ter denominadores diferentes quando eu tenho adição e subtração, tá? Cuidado que essa regra só é válida para adição ou subtração. Tudo que vocês estão vendo aqui, ó, só mais e menos. Denominadores diferentes não podem. Tem que tirar o MMC, ó. De 5 e de 10. Por quê? Por que não de 2 e de 3? Alguém sabe me dizer por que eu vou tirar MMC de 5 e de 10 e não de 12 e de 3? Não, estou perguntando por que eu vou tirar MMC dos 2 de baixo e não dos 2 de cima. Para poder tirar os 5 e de 9. Para transformar eles no número. Vai estar do MMC, vai ter que com dois denominadores, aí divide pelo de baixo e multiplica pelo de cima. Pronto, as três respostas estão corretas. Então, esse 5 e esse 10 tem que ser transformado num número só para que eu possa dividir e multiplicar, certo? Então, quem não lembra como se tira MMC, eu vou fazer aqui no cantinho. Certo? 5. A gente vai treinar muito em MMC, porque o nosso próximo capítulo do livro é sobre MMC e sobre MDC, certo? E a gente vai continuar treinando. Mas é lógico que quem já sabe fazer, melhor ainda, né? Eu vou começar dividindo por que número? 10. 2. Porque o 10 é parte. Isso. Repete o 5. 10 dividido por 2. Aí fica assim. Vou dividir agora. Dois pelo 5. Chegou em 1, quer dizer que terminou. Certo? 5, 2, 3, 5. 10, 20. 20? 10. Esse 10 vai passar a ser substituído por isso aqui, ó. Os dois agora vão ser 10. Não vou poder mais ter o 5 e o 10. Agora eu vou ter somente o 10. Presta atenção, depois vocês copiam. 10 para o primeiro, 10 para o segundo. Aí divide pelo denominador de cima e depois multiplica pelo numerador. Esse 10 divide pelo de baixo e multiplica pelo de cima, certo? O 10 divide pelo de baixo e multiplica pelo de cima. Você vai pegar a resposta da divisão. A resposta
cá, certo? 10 dividido para 5. 2 vezes 2, 4. 2 vezes 2, 4. Estou contando todos os passos, porque quem não lembra vai ter que relembrar. Senão não vai conseguir fazer, certo? 10 dividido para 10. 1 vezes 3. 3. Então, divide pelo de baixo, vezes o de cima. Divide pelo de baixo, vezes o de cima. Agora eu vou resolver. O denominador é 10. Agora eu vou repetir, né? Mais 4 menos 3, que agora. Vou repetir o 10, porque são iguais. 4 menos 3. Acertei. Acertei. Divide, ó. 10 dividido por 5, 2. 2 vezes 2, 4. 10 dividido para 10, 1 vezes 3, 3. Eu estou fazendo duas contas, Letícia. Duas. A primeira é de dividir, tá vendo aqui? Você vai botar com o seu caderno esse símbolo de divisão e esse de vezes. Esse 10 dividido por 5 dá 2. Aqui, ó. 2 vezes o número de cima. 2 vezes 2, 4. Outra conta de dividir. 10 dividido por 10, 1. O 1 você multiplica por qualquer número que tiver em cima. 1 vezes 3, 3. A gente vai praticar mais para você tirar sua dúvida, certo? A gente vai fazer de novo agora. Vou botar o exemplo 5 igual ao 4. Porque aí quem está com dúvida vai olhar para o modelo e vai tentar fazer igual, certo? Porque a gente só vai conseguir fazer se a gente praticar. Guarda esse papel. Certo? 5. Quem está com dúvida, ó, vai olhar o modelinho aqui e vai tentar fazer igual, certo? Professora, eu coloquei o modelo no 4. 3 quartos, certo? Menos 2 oitavos. Então agora eu tenho 3 quartos menos 2 oitavos. Então vocês já estão vendo que o denominador é diferente. Já sabe que vão ter que transformar ele num denominador só. E já sabe que o processo é de NMC, né? Vocês vão tirar o MMC de 4 e de 8. Vou deixar um tempinho para quem está tentando fazer. Lembrando que os números que estão aqui para dividir o MMC só podem ser os números primos, né? É 2, é 3, é 5, é 7, é 11. Primeiro a gente vai encontrar o MMC, já fez na vida, para a gente poder encontrar o resultado da conta. Vamos fazer o MMC de 4 e de 8, começando pelo 2. Já sabe que MMC é uma conta de dividir, né? Sim. 4 dividido para 2? 2. 8 dividido para 2? 4. Vou continuar dividindo por 2. 2 dividido para 2? 4 dividido para 2? Continua por 2. Já acabou? 2 dividido por 2? 1. 2 vezes 2, 4 vezes 2? 8. O meu denominador coincidiu ali de ser 8 e aqui de ser 10, mas pode ser um número diferente, tá? 8 e 8. Aí o que é que eu vou fazer? Vou botar aquele símbolo de novo. Aqui o de dividir
vezes, aqui de dividir em 5 minutos. Se você colocar esses dois símbolos, você não vai esquecer, né? Vou botar ainda a seta. 8 dividido para 4. 2. 2, né? 2 vezes 3. Aí o 2 vai vir para cá, ó, para multiplicar o 3. 2 vezes 3. 6. Aí 8 dividido para 8. Aí 1 vem para cá. 2. É para o denominador. Certo? Alguém tem alguma dúvida do que eu fiz aí? Não. Dividir por 4, multipliquei. Dividir por 8, multipliquei. Agora eu vou repetir o 8, porque o denominador sempre é repetido na adição e na subtração. E 6 menos 2? 4. 4 oitavos. Mas eu estou vendo que 4 oitavos eu posso dividir, né? Ou seja, eu posso simplificar. O que quer dizer simplificar? Alguém lembra? É dividir de baixo e de cima pelo mesmo número para encontrar um resultado mais reduzido. Diga. O que você ia dizer? Eu quero escutar. Você ia falar de uma maneira diferente dele. E até mais fácil, reduzir a fração até não poder mais, né? A forma mais rápida é a gente ir dividindo a fração, ou o numerador e o denominador, pelo mesmo número até não poder mais, certo? Qual é o número que eu vou dividir aí, o 4 e o 8? 2. Pode ser o 2. 2 ou 4 também, né? 4 também. Vou dividir por 2, dá 2, 4. Vou dividir por 2 e dá 1/4. 1/2. 1/2. As duas respostas estão corretas, tá? Ou 4 oitavos ou 1/2 que a gente simplificou. Depende do que a questão vai pedir, né? Se a questão pedir a fração irredutível, você tem que ir dividindo, certo? Agora eu botei três números para vocês tirarem o MMC de 4, 7.
7:05. Três quartos, cinco sétimos e nove quintos. A gente já sabe que o primeiro passo é fazer o quê, Henrique? Cadê a tarefa, Henrique? Tá fazendo? Qual é o primeiro passo? Fazer o MMC. De três agora, né? Vamos fazer o MMC de quatro, de sete. Vou fazendo aí que eu vou olhar. Qual é o número que eu vou começar? 4. 2. Não posso botar 4 aqui porque 4 é primo. Só pode ser 2, 3, 5, 7, 11, 13. Números que são primos. 4 dividido para 2. 8. Repete o 7 e repete o 5. Por quê? Porque não é 4. Porque não pode ser divisível por 2, não é isso? Porque não é par, porque não tem uma tabuada de 2. Vou continuar dividindo por 2. Tá? Repete o 7 e o 5. Quem vai ser a vez agora? 5. 1 já terminou, 7 não pode, 5 dividido para 5. Agora é a vez do 7. Divide pelo de baixo, vezes de cima. Divide, vezes. Dá 35. Aí 35 vezes 3. Cento e cinco. Agora é 140 que vai dividir quem? Zero. Precisa fazer a conta? Não. Dá 20, né? 7 vezes 2 dá 14. Então, só botar o zero, dá 20. 20 vezes 5? 100. 20 vezes 5? 100. Agora eu vou dividir 140 por 5. 40 dividido por 5. Dá 2, porque é 10 e mais próximo. Se eu botar 3, vai passar, que vai dar 15, né? Desce o zero. 28 vezes 9. 8 vezes 9. 9 vezes 2. 18 mais 7. 25. 200 e... Então, como eu falei, eu estou colocando, quem já sabe fazer, não precisa botar.
está certa, não sei o que está dividindo, não sei o que está o mesmo, é só ir resolvendo e colocando. Eu estou colocando aqui passo a passo para quem não lembra, porque aí é uma forma de relembrar, né, moça? Então, 140 eu dividi por 4, dá 35. Multiplica. Divide, multiplica. Divide, multiplica. A gente vai ver muito isso. Então, se você não lembrar, quer falar? Diga. Eu lembro, mas não estou anotando. Está anotando para não esquecer, porque quando chegar em casa vai precisar estudar e vai precisar lembrar como é que faz. Anotou? Também para relembrar. Não precisa de papel, você tem um caderno. Agora eu vou resolver. 105 menos 100. Dá 5. 5. 5 menos 252. Ó, eu vou botar aqui, ó. 105 menos 100. Vou botar o 5. E vou repetir menos 252. Dá uns 3. Tá alguém aí que tá querendo fazer. Dá quanto? 247. Tá faltando nada, não? Tá faltando nada, não? O sinal. Sinal de quê? Negativo. O que é negativo? É o exercício maior. Negativo é maior. Isso, porque diminui e a gente coloca o sinal do maior. Eu não posso dividir 247 por 140, nem posso simplificar, porque não tem nenhum número que divida os dois ao mesmo tempo, certo? Então a continha terminou aí, menos 247, 140 avos, certo? Vou apagar só o 5, não vou apagar o 6. Alguém está copiando 5? Não. Vou botar aqui já o 7, porque aí quem já copiou, já respondeu o 6, já vai fazendo o 7. 2 terços. Menos. Mais 1,5. Olha que eu já botei o número decimal no meio. Menos. Transformar ele numa fração. Eu não tenho como resolver assim duas frações e um decimal. Certo? Primeiro passo, tirar os parênteses, né? Segundo passo, transformar aquele 1,5 ali em número fracionário. O menos na frente do parênteses troca esse sinal de dentro e vai trocar o outro sinal também, né? Aqui vai ficar menos e aqui vai ficar mais. Menos na frente do parênteses, troca-se o sinal
para o MMC de 3, de 10 e de 6. Posso apagar o exemplo 6? Pode. Depois desse exemplo 6, depois do 7, eu vou colocar aqui embaixo a atividade de casa, eu vou colocar o curso para vocês treinarem em casa. Quem é o próximo número da
35. Sim, 25. Mais 5. Menos 25, né? É, mais 5. Mais 5. É igual a menos 25. Sinais diferentes, diminui e dá o sinal do maior. Menos 20. Menos 20. Acertou. O que é que eu posso fazer para esse número ficar bem pequenininho? É, simplificar. Diga uma forma rápida de eu simplificar isso aí, sem ser dividindo. Uma forma rápida, sem ser dividindo. O que é que eu posso fazer ali, rapidinho, para aquele número ali ficar pequeno? Cortar o zero. Aí eu coloco o zero e fica 2/3. Menos 2/3. Quem dividiu por 2, quem dividiu por 4, quem dividiu por 5, quem dividiu por 10, também está correto. Isso, aquilo ali que eu fiz é a forma mais rápida. Quem dividiu por 2, por 5, por 4, por 10, não tem problema. E chegou na mesma resposta, também está correto. Ok? Você também que não vai dar uma aula aí. Cancelamento, nós vamos ver quando a gente estiver já falando de multiplicação. Porque a regra de cancelamento é aplicada na multiplicação, certo? Então vocês têm para casa. Para casa vocês têm a expressão 1, ó. Todas são para virar em MC. A 2, certo? Tem que transformar em fração, depois vira em MC. A 3 vira em MC. A 4, transforma em fração. A 5, tá tudo em número decimal. Se você quiser resolver assim mesmo, pode resolver. Transformar em fração, certo? Já que tudo está em número decimal, você pode resolver tudo para decimal. Mas se por alguma hipótese você quiser transformar tudo em fração, também pode, certo? E a última tem esse aqui para você transformar em fração e esse aqui. Tudo vocês vão usar o mesmo método que eu fiz hoje. Tem tudo explicado no caderno de vocês. Ah, mas um número inteiro, ele quer dizer que depois dele tem várias vírgulas. Quantas você quiser trabalhar com ela, você pode. Certo? Todo número inteiro, atrás dele tem várias vírgulas, vários zeros, se você quiser trabalhar. Certo? Qualquer número inteiro, ele pode ser transformado num número decimal. Ok? Alguma dúvida? Alguém quer perguntar? Diga. Não? Pronto? 6 questões para vocês fazerem em casa. E assim nós encerramos a nossa aula de hoje de matemática da quinta-feira, do dia 22 de abril de 2021. Até a nossa próxima aula.